Hoje vou falar com vocês um pouquinho sobre odilofonia. Odilofonia é a dor para falar e para cantar. E a odilofonia, ela está muito relacionada com a tensão muscular. Então, na maior parte das vezes, os pacientes, a causa da odilofonia é a tensão muscular, que vem da parte cervical. E ela é reacional a alguma coisa que possa estar acontecendo aí com o seu organismo na hora que você fala e que você canta. Muitas vezes, a maior parte das vezes, os cantores que apresentam odilofonia, eles apresentam porque têm dificuldades técnicas. Então, é sempre muito importante que você tenha um profissional te acompanhando, um bom profissional, um bom preparador de voz, um bom professor de canto, que cuide de você, te ajude aí com a respiração, com o apoio na hora de cantar e também com a técnica para cantar correta. É uma situação também que acontece muitas vezes é que o cantor não tem preparo, ele não aquece, ele não desaquece, não tem um acompanhamento também fonoaudiológico, que é muito importante. Eu acho que todo cantor deve sim, pelo menos uma vez, pedir ajuda aí de um fonoaudiólogo para ajudá-lo aí com essa questão dos exercícios, do que ele deve fazer antes de cantar, depois de cantar. É muito importante para evitar essa dor aí cervical, essa dor para falar e para cantar. Uma situação também que acontece, e por isso você sempre tem que procurar fazer o exame das cordas vocais, das pregas vocais, como você queira chamar, é ver a laringe, ver as cordas vocais e ver essa tensão, ver como está sendo gerada essa tensão. Porque muitas vezes as doenças, as patologias das pregas vocais e da faringe, de todas essas estruturas, podem causar dor, como refluxo, como os nódulos, como os cistos, tudo que tenha na sua prega vocal que dificulte ela de ser usada corretamente, pode gerar sim tensão muscular, porque você vai tentar compensar isso aí. Então, se está tendo dor para cantar, dor para falar, então você tem realmente que procurar o médico primeiro de tudo para poder fazer um exame aí das pregas vocais, um médico otorrinolaringologista que tem aí essa especialização e essa vontade de cuidar de cantores, que é algo muito, muito diferenciado, e os seus profissionais de canto e os seus profissionais aí de fonoaudiologia. É uma equipe que tem que trabalhar corretamente para que você não tenha dor, porque ter dor não é legal. Ter dor para cantar tira todo o ânimo para você de fazer o que você mais ama, que é cantar. E para falar, se você é um palestrante, se você precisa da voz aí para poder dar suas palestras, para poder pregar, ministrar, isso fica muito difícil. Então, fica de olho, porque dor nunca é legal, ok?